chega também o Maranhão, não rouba a bola, recupera para o time do Pato Branco no meio de dois, grande jogada, lá vem Maranhão em velocidade para Nenê, pintou na cara do gol, driblou para Léo, bateu gol! Golaço! Gol do Pato Branco em Medianeira! Recupera para o time do Medianeira, deixando ele atrás, está posicionado no meio meia dúzia, bonito, vai fugir na frente, perdeu a bola para Léo, com o Cegão, tocou para Thales, bateu, tá lá! Tentando bem livrar Valdo, foi atropelado pelo cadeio, o árbitro marcou a falta. Não deu a falta, foi a falta clara, agora o árbitro não deu, é ruimzinho mesmo. Bola com o Léo, tocou para a cadeia, bateu, tá na rede, tá no gol! Recupera para o time do Medianeira e vem no contra-ataque, tentou ali para Marcelo Cegão. Perdeu a bola, Cegão recuperou, ficou de...